Fala galera, beleza? Eu sou o Nando275, começando aí mais um vídeo pro canal. Galera, esses dias atrás postei um vídeo da gente colocando o nosso avião de controle remoto, Telemaster, em voo após as modificações. E a gente sofreu aquele pouso, digamos assim, um pouco agressivo. Eu peguei, acho que uma wind shear, que seria tipo uma corrente descendente de ar muito forte, que no dia tava ventando muito. E eu tava voando perto do chão e ele buf, afundou de uma vez. Aí quando ele relou no chão, eu segurei ele no chão para ele não decolar novamente. E ele virou de lado, tipo assim, não é contra o vento, tipo, o vento tava de lá para cá e eu virei ele de lado. Ele tava tombando, então eu segurei ele de toda forma para ir contra o vento e ele acabou indo para o mato. A princípio, tipo assim, tinha mato antes da guia, né, do meio-fio. E segurou o avião, ele não teve contato com o concreto. E é tipo assim, eu olhei lá na hora, tinha umas marcas de mato, mas nada muito grave. Só que quando eu cheguei em casa, vejo o que aconteceu, qual era o modelo. Aqui tá o avião e olha o trem de pouso dianteiro dele, o que aconteceu? Vou tentar virar ele aqui, de ponta cabeça ele não vai ficar. Não foi nada muito grave, mas ele arrancou dois parafusos dianteiros aqui, ó, esses dois aqui da frente, do trem de pouso. E ele tá, não tá solto, né? Mas ele tá bem mole. E aí o que que acontece? Quando ele arranca desse jeito, provavelmente a rosca que tava nessa peça aqui, provavelmente acho que foi embora também, né? Porque se ele puxou, ele deve ter estragado toda a rosca e não vai ser só colocar um parafuso novo que vai dar certo. Primeiro que eu nem tenho esse parafuso, eu vou ter que sair e comprar. Mas eu acho que eu perdi a rosca nisso aqui também. Eu não sei se eu compro um parafuso maior, porque é plástico, mais largo na verdade, e faço uma rosca nova, ou o que que eu faço. E eu tava pensando também, não sei se eu vou conseguir fazer isso, de colocar tipo algum pedacinho de espuma, alguma coisa aqui, para fazer como se fosse um amortecedor para ele. Porque a gente consertou, né, a questão que o trem de pouso entortava em pouso forte. Hoje ele tá bem reforçado, não entorta mais, mas ele ainda, né, sofre a pancada ali de um pouso mais forte. O trem de pouso traseiro, ele vai pro lado se ele amortece, o dianteiro não. Toda a pressão ali vai pra fuselagem do avião. E a bateria dele, como ela fica aqui na frente, ela faz bastante peso e isso pode, tipo assim, acaba forçando tudo, né, porque aquele impacto seco. Outra coisa também que eu fiz, a gente fez, né, nas modificações que eu vi que melhorou, foi colocar essas arruelas aqui do ângulo do motor, né? Que a gente mudou o ângulo. Só que assim, melhorou, mas não ficou perfeito. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar mais uma arruela aqui desse lado e mais uma aqui, para ele, nesse caso, abaixar um pouco mais o ângulo de, eu não sei se é ângulo de ataque que fala, mas esse ângulo aqui da hélice. Como vocês podem ver, aqui, ó, ela já tá tipo assim, mais nessa direção assim do avião, mas eu quero deixar ela com mais ângulo ainda, né? E é basicamente isso. E o negócio aqui atrás foi super aprovado, aonde flambava, que não flamba mais, e os comandos ficaram bem mais precisos. E galera, no último voo eu gravei com a GoPro na cabeça. E tipo assim, eu sei que a imagem dessa GoPro não fica muito boa, mas infelizmente é o que a gente tem. Tipo assim, eu tava voando sozinho, então se outra pessoa for filmar, eu dependo dessa outra pessoa porque eu tô pilotando e não tem como. Tipo assim, ficar pedindo pra outra pessoa ficar lá filmando. Então, realmente eu quero aperfeiçoar essa GoPro aqui, que tipo assim, que eu consiga filmar de uma melhor forma para vocês e que dê certo, que eu consiga entregar um conteúdo final bom. Semana passada, né, o último voo que a gente fez, a GoPro, o que aconteceu? Ela ficou muito para cima. Então, depois no editor eu consigo dar um zoom e tal, mas tipo assim, eu achei que a imagem ficou muito para cima. O pessoal, ah, você filmou tudo errado. Não foi eu que filmei errado. Eu coloquei ela na cabeça e você estava vendo praticamente o que eu via. Só que ela ficou muito assim. Mas isso aí é a coisa mais simples no mundo. Semana que vem eu já vou corrigir isso aí, já vou deixar ela mais para baixo. E aí vocês veem o que eu tô vendo, fechou? Então assim, eu espero que, por enquanto, até eu vender essa e compro uma nova, que vocês tenham um pouco de paciência na questão de qualidade, porque vai vir sim GoPro nova, vai vir vídeos bem mais estabilizados, bem melhores. Então assim, por enquanto é o que a gente tem, mas logo logo a gente chega lá. Então é basicamente isso. Mas então agora vou fazer todas essas modificações, comprar os parafusos e eu já mostro para vocês como ficou. Em 3, 2, 1. Bom, galera, terminei aqui de consertar o avião.
E uma coisa não deu certo. A minha intenção era pegar e no lugar aqui dos parafusos, colocar um pedacinho de mangueira pra ele ficar um pouquinho mais alto. E aí, quando batesse, essa mangueirinha que ficasse por volta do parafuso, ele servisse como se fosse de um amortecedor. Mas não deu certo. Então, eu acabei fixando aqui o trem de pouso igual como era antes. Tentei colocar aqui também uma dupla face embaixo. Mas ele tem um ressalto ali, ó. Então, a dupla face não serviu, foi pra nada. Que ela quase chega a não pegar ali na parte de baixo. Agora, os parafusinhos tá maior, tá mais, entre aspas, reforçado. Apesar que se tomar mais pancada igual tomou, também vai acabar arregaçando tudo. E também já comprei uns parafusos um pouquinho mais largo. Também caso aconteça novamente, os mais largos vão fazer uma nova rosca no plástico. Porque provavelmente vai arrancar essa rosca que já tem aqui, se bater novamente. E o motor, o que eu fiz? Antes estava com duas arruelas aqui, uma lá e nenhuma lá embaixo, né? Para ele ficar apontado para lá. Então agora eu só acrescentei duas em cima. Então aqui o de ângulo, ele vai ter mais um pouco de ângulo para baixo. E o ângulo que ele tava para direita acabou não mexendo. Então agora, ó, se você olhar com ele assim, ó, chega quase que a hélice apontar para baixo. Ainda, né, não tá apontando para baixo, mas ela chega quase a isso. E por quê? Porque melhorou muito no último voo que a gente fez. Mas mesmo assim eu ainda dava motor, o que acontece? Quando eu tiro o motor total, ele fazia o quê? Ele afundava. Por quê? Porque o centro de gravidade dele tá mais pra frente porque eu tava compensando nisso. Então qual que é a intenção? Abaixar mais a hélice pra ele parar de quando eu acelerar subir e agora jogar o centro de gravidade dele, que é o correto, um pouco mais pra trás. Então por isso que agora eu coloquei tipo um ângulo. Já tava bastante, agora eu coloquei ainda mais. Vamos testar novamente e só depois dos testes dá para ter uma conclusão. Mas é basicamente isso. Então, esse foi o problema e a solução que eu tomei. Eu sei que foi pouca coisa, mas eu quis trazer esse vídeo aqui porque na hora, isso geralmente acontece muito no hobby. Às vezes, na hora, a gente não enxerga um certo problema e depois você fala, nossa, olha a merda que deu. E foi o que aconteceu. Tipo, tudo bem que, graças a Deus, foi alguma coisa bem simples. Mas aconteceu isso aí e eu tô mostrando pra vocês que acompanham e gostam desse tipo de modelo. Então é isso, vou deixando esse vídeo por aqui, espero muito que vocês tenham gostado, se gostou já deixa o like, se inscreva no canal e até os próximos vídeos. Um grande abraço, falou, valeu, é nóis e fui!